também aqui. Cadê? Vamos embora. O cara não se conta. Se quiser uma R, ficar esperando. Aí é foda. Oxe, tu quer a Lunar? Não, agora tem uma. Não, aí tem uma. Uma sem mira aqui também. Tem outro refri aí com que tem, já tem dois, não sei se tá carregando. Esse refri é tão bom que os caras botaram só dois. Eu tenho dois. Ficou com um canhão de mão, mas não fico com essa merda de. Até que eu tô com champanhe, então vale mais a pena carregar dois refri que é mais rápido do que dois. Dois shieldão. Deixou alguma coisa ali? Por incrível que pareça, peguei tudo e tudo também. Não é que eu peguei tudo porque tudo era bom. Era uma E, um algoz e um SMG meio torto, meio duvidosa. Aí que expandiu direto, não tinha nada. Deixa de munição pra trás.
Veio pra ir contra os caras ou não? Não entendi. Você veio pra ir contra os carinha que tava aí ou não? Não, eu vim pra se juntar mesmo. Tá, tem gente de terreno toscano pra cá. Aqui. Ah, foi mal. Nossa, foi muito sem querer. Ah, tá com o carrinho indo, vai atrás. Onde foi? Pra onde ele foi? Não sei. Aí na Ali, ó. frente. Enche pra direita. O bot que ele. Ah, bote. É no bunker? Deixa o carro lá dentro do bunker. Ele já vai se iludir mesmo, então. Vou consertar. Não é aí na frente? Pelo Tem menos algumas não vezes é. que sim. Vai ser lá no da frente lá então, porque esse aqui tá. Ele não consegue. Porque foi aqui que eu botei o trap. É assim mesmo. Ah, trocou? Pronto. Ih, jogo, velho. Esse mídia. Tá vendo? Eles não são loucos de entrar aqui. Nossa, esse jeito. Arma dourada aqui. É uma. Aí. Traz o carro pra cá. Não abre o baú. Tá rilando lá na coisa. Que coisa? Lá na intoscada ali. Bem no meio de terra. Estão lá no final, estão lá no final. Um tá lá no final, pelo menos.
Aqui, ó. Jogou bug em mim, vagabundo. Tem foguete? Ah, tá. Munição, porra. Isso. Tá vendo? Ah, vejo. Pegar um carro, né? Isso, mas não ficou. Qual onde? Aqui na cidade? Isso. Tá na minha costa. Ele tá atirando em tu ou não? Não, tá dançando aqui. Ele ou tu? Eu. Quer matar ele? Olha o prêmio aqui, ó. Prêmio. Ah, Dá-lhe na toma. bundinha, na bundinha. Ai, ai. Meu irmão, Puta, seu opressor. pra cá tem todos os medalhões. Eu tive que vir aqui pra arrumar a arma do cara que tava. O cara tá indo lá buscar o outro. Amigo dele? Tão bem no posto de gasolina aqui. Eu acho que se eu bater e eu não consegui voltar, morri. Tá Agora aqui, sim. ó. Aqui. Ele. Vem aqui. Ele pegou o carinha. Bora com mais dois, a gente consegue. Não é safe. Tá vendo? Não sabendo onde o cara se enfiou também. Vamos vazar, vamos vazar, vamos vazar. Vem perto de mim, vem perto de mim.
Carro aqui em cima, à esquerda. Na minha frente. Watch. Nossa, quanto luto. Lá o outro lá. Lá na frente. Bom, tá bom, tá bom. Tomando. Ah, a gente não precisa sair. Cara chato, velho. No carro, ele tirou o carro. Ah, tem cara costa. Ah, vai tomar no cu, cara. Onde é que esse cara saiu? Aleatório, pelo amor de Deus. É que ele soltou, ele deve ter vazado. Não. É. Acho que ele largou o amigo dele lá embaixo e deu a volta pra nós. E o amigo dele subiu o tirolesa pela costa e matou. Talvez. É, foi. Espertos.